Estamos aqui hoje no nosso lançamento da Frente Parlamentar. Tivemos um apoio amplo dos deputados, dizendo essa frente que a gente vai trazer o debate, uma frente muito importante do ciclista, para a gente levar para os governos municipais, trazer aqui a aprovação de projetos importantes, ouvir a sociedade civil, e é por isso que a gente está instalando essa frente hoje. E a gente está aqui no lançamento da Frente Parlamentar do Ciclista, em defesa do ciclista, para fortalecer esse movimento importante a partir do Congresso Nacional, da busca de ampliação de direitos para os ciclistas. É uma prática de esporte, de ocupação, como também hoje é um dos meios de transporte mais barato que tem no Brasil.